Ahora, escucha, oye. Vai banheiro, toma banho, porque sua cu, muito potri, fedido, sujo. Meu Deus do céu, todo dia, uma semana não cago. Perseguida. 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 O que é isso? Perseguida. Mentira. Sério? Bebeu e já tá assim, vai. Sana. Sana. Xana. Xana. Que é Xana? Brinquedo. Ah! Tudo, tudo. Furico. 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 Frigo. Frigo. Que é frigo? Cu. Cu, brinquedo e cu. Tudo brinquedo e... Alô, alô, Dabrinha. Agora eu muito saudade de você. Porque você é muito frio. Porque aqui muito tá caro. Onde? Oi. Alô, Doraemon. Você é muito bom. Cadê você? Eu quero. Muito coisa. Doraemon, você. Topa. Que topa? Adivinha, guess what? Que zoada? Guess what? Topa. Toco. Cucu. Cu. Gente, nós estávamos preguiçando aqui, mas a gente vai fazer exercício. Ainda não bebemos o soju, porque a gente vai se exercitar. Mas parece que segunda-feira as academias vão voltar. Vamos ver, né? E depois a gente toma banho, aí toma o soju, aí o Caio vai ficar vermelho, porque ele fica vermelho da cor de um tomate quando ele bebe. Aí a gente continua a caixinha. Vamos começar. Gente, o que é isso? Original soju de coreano. De uva? De uva. Com uva. Abre. Abre. Primeira. Primeira vez. Primeira vez provado soju. Eu tô com muitas expectativas. A fuli não forte. É muito forte, cara, eu acho. Pra mim do taste. Todo dorama tem isso, eu quero. Annyeonghaseyo. Um, dois, três. É bom? Muito bom. Tudo meu, gente. Tá bom? Dos dorama para cá, não vai ser extremo. Eu confio no Caio, acho que é. Muito bom, gente. Muito bom, hein? Eu pensei que ia ser mó fortão gordo de vodka. Muito bom. Tem gosto de mais ou menos o quê? Um vinho com capicula. Ei, alô. Alô. Não sei não. Eu não conheço muitas bebidas, mas... Comprar mais. Comprar mais. Comprar mais. Sem mais delongas, vamos voltar para a caixinha do soju, que hoje o tema é soju, porque a gente está acompanhando esta bebidinha maravilhosa, que iremos sim provar os outros sabores. Isso é o preço de um vinho, né? É, só que é bem pequeno, não sei se tem garrafa maior, mas muito gostosinho, gente. Agora eu entendo que a galera do Doroma toma isso aí que nem água, mas eu acho que o Kai não vai ficar bêbado com isso aí. Mas só um aviso antes da caixinha... Para os pais que mostram nossos vídeos para as crianças. Pelo que eu tava lendo, tá bem criativo, minha Nossa Senhora. Talvez tenham coisas que não são apropriadas para menores. Então dá uma olhadinha antes de mostrar aí para a criançada, tá bom? Vamos lá. Na boca do nosso sol. Que é isso? Calto rei. Taro, nabu, tango, nosso, ta, a, rota.
Você gosta? Quê? Você gosta de dar roda? Sim. É dar o cu. Não, não. Não gostar. Pimenta no cu dos outros e refresco. Refresco. Que significa? Porico e piquido. Que engraçado. Brioco e piquido. Brioco e pinguelo. Pinguelo é piquido. Mas, que é isso? Eu morri, eu acho que eu tô bem. Pinguelo é piquido. E brioco? Brioco, cu. Cu. Cu e piquido. Ah. Que é tudo dia, cu, piquido. Cu, piquido. Cadê pinto? Lambisgoia. Goia. Goiama. Goia. Isso sim. Lambisgoia. Lambisgoia. É a Amanda. Amanda. É. É lambisgoia. Amanda lambisgoia. Que é isso? Amigo sumido de fama. Vixe, Maria da cabeça. Caraguatatuba. Que é isso? Caraguatatuba. Caraguatatuba. Isso assim. Em São Paulo. Cadê? Muito pior. Larissinha. Não. Larissinha. Que? Priquito. Priquito. Vai. Prentiga. Precheca. Precheca. Que é isso? Meu Deus. Priquito. Muito priquito, né? Aru, aru. Arro, arro, chungua. Você canta muito bom, muito bonito. Olha, muito... aprendeu o canto hoje, já usou. Muito BTS aí. BTS. BTS, chungua. Ok. Fiofó, kkkkk, que? Fiofó. Fiofó. Que é isso? Cu, que é fiofó? Cadê? Cadê fiofó? Descabeira o palhaço. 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 Não entendo. Alô, alô. Elsa. Quem é você? Let it go. Let it go. Creio. Que é isso? Yes. Comida? Não. Frutas? Priquito. Sério? Muito diferente. O sapo não lava o pé. O sapo não lava o pé. Não lava porque não quer. Não lava porque não quer. Ele mora lá na lagoa. Ele mora na lagoa. Não lava. A cobra vai fumar. Cobra? Vai? Cabra means dick. Fumar? Não, isso é. Só. Arro, aqui, Jason Wang. E a Mohar, a Aline. Tá bom? Jason Wang. No contrário. Acreditei que fará pra varrer. Já cagou hoje? Sim, eu cago tudo. Mas Aline, uma semana, duas semanas cagou. Depois, eu perdi tudo. Meu Deus do céu. Tudo casa. Eu perdi tudo.